A Rádio Montalegre dá voz às gentes, às terras, no Vozes do Povo. Contrabando para a frente! Mas não quero saber tempo para nada, meu amor. Quero ver o levar ou menos o burro comigo. Quero levar o burro contigo, mas não fizesse. O burro ainda vai que tu vão deixar. De 15 em 15 dias, este programa apresenta as freguesias do Conselho de Montalegre, numa reportagem com autarcas e população. A freguesia de Tourém é uma freguesia que se encontra no extremo sul do concelho, encravada na Galiza, como muita gente gosta de dizer. Eu prefiro dizer que foi ali que começou Portugal. Vozes do Povo. Sábados do meio-dia à uma da tarde. Repete domingo das 8 às 9 da manhã. Este programa tem o apoio da Câmara Municipal de Montalegre.